23 million miles from the sun. Get ready, cause here it comes. It's a light, a beautiful light, over the horizon, into our eyes. Oh my, my, how beautiful. Oh my beautiful mother, she told me, son, in life you're gonna go far. If you do it right, you'll love where you are. Just know, wherever you go, you can always come home. 240,000 miles from the moon, we've come a long way to belong here. Antes de namorar, a gente já se conhecia há algum tempinho. Passado um tempo, ele ficou solteiro, eu fiquei solteira, e ele e o nosso amigo, que inclusive também é nosso padrinho, Wesley, estavam só na balada. Agora essa parte viva minha, tenho que deixar você aqui. Belo dia, eu também estava solteira na balada também, eles me chamaram para sair com eles. E aí esse aqui falou comigo assim... Umas amigas. Aí eu liguei e falei, gente, não tenho amiga para levar, não vou sair com você. Aí vocês falaram assim, não, então vamos então, só nós três, que aí a gente vai zoar e tudo. Falei, então tá bom. Jamais pensei em ficar com ela. Chegando lá, alguém inventou uma história de perfume. Essa história do perfume saiu do nada. Que fui cheirar o pescoço dela, ela começou a cheirar o meu. E assim, foi uma coisa indo embora. Aconteceu que eu entrei dentro do carro e o Wesley tinha ido na frente e ela atrás. Aí o Wesley já pulou para a parte de trás do carro. Ela sentou ao meu lado. Quando nós olhamos, foi um momento, um beijo, assim, inexplicável, assim, partiu dos dois, foi um momento, assim, que inesquecível. Aí, a partir daí, a gente saiu mais algumas vezes, ele ficou no meu pé muito tempo, pedindo pra namorar. Ela não tava querendo. Aí, ele sempre pedia pra namorar, toda vez que a gente saía, e eu sempre falava, não falava nada. Aí, ele parou de pedir. Eu falei, nossa, deixa eu voltar atrás, senão eu vou perder isso aqui, né? Aí eu falei com ele que eu aceitava e a gente começou a namorar a partir disso. E aí a gente tá junto até agora. Quando a gente fez um ano, foi que você pediu em noivado, né? Foi seu... Dia 20 agora inteira, 3 anos e 6 meses de muito amor. Isso. Foi isso a história.